Eu tenho uma visão crítica da legislação brasileira, porque eu acho que ela é inconstitucional. A Constituição prevê a isonomia da cidadania. Todos os cidadãos têm que ter os mesmos direitos. Por que que eu, que não sou de uma determinada religião, não posso utilizar a ayahuasca em condições laicas, em condições até mesmo, enfim, estéticas, filosóficas? É incrível, né? No Brasil se pode usar a ayahuasca em tempos religiosos, mas não se pode usar na universidade. Não se pode usar na universidade, em nenhum departamento. Nem no departamento de psiquiatria, nem de medicina, nem de farmacologia e nem de filosofia. Porque deveria se poder usar psicodélicos no departamento de filosofia. Sartre tomava mescalina para escrever a náusea. Clarice Lispector fez tratamento com LSD e isso foi uma das maiores influências para escrever A Paixão Segundo GH. Francis Crick descobriu o anel do DNA a partir de um insight com uma experiência de ácido. Existem vários prêmios Nobel que descobriram, enfim, as suas, que tiveram acesso, enfim, às suas pesquisas e tal, a partir de inspirações ligadas à experimentação dessas substâncias. Então, eu acho que a gente tem uma legislação que tem um aspecto positivo, que é reconhecer o direito do uso tradicional, é óbvio. Eu não quero tirar de nenhuma religião o direito de fazer as suas práticas, desde que voluntárias, entre pessoas adultas, etc. Agora, eu acho inadmissível que haja privilégios para um uso religioso que não são facultados para o uso laico. Eu, particularmente, não sou religioso. E eu tenho, enfim, interesse filosófico em conhecer o efeito dessas substâncias. Eu acho que a gente deve fazer um movimento no âmbito, enfim, acadêmico, no âmbito da opinião pública esclarecida, no âmbito das pessoas, inclusive, que têm uma inclinação existencial de querer conhecer essas substâncias, mas não querem ficar reféns de uma narrativa religiosa. Porque, no fundo, o problema do preconceito contra essas substâncias é um problema ligado à falta de laicidade na sociedade. Ainda é um traço do tabu religioso que permanece. E é a mesma razão pela qual o álcool é considerado absolutamente normal, porque o cristianismo assimilou o álcool como a sua substância sagrada. No mundo islâmico é um pouco diferente. Lá o álcool que é o problema, e, enfim, derivados da cannabis são bastante tolerados. Então eu acho que a gente tinha que superar esses preconceitos de origem religiosa para introduzir um campo de estudos e um campo de experimentação laica dos psicodélicos em, obviamente, com condições altamente controladas. Deveria se ter, houve uma vez um congresso que eu participei na Suíça em homenagem ao Albert Hofmann, que foi o descobridor do LSD, pouco antes dele falecer, né, aos 103 anos de idade, e se discutia lá que deveria haver uma espécie de, digamos assim, de iniciação nesse tipo de experiência, como a gente tem para qualquer tipo de prática de risco. Ninguém vai fazer mergulho submarino ou pular de paraquedas sem ter tido toda uma instrução, ter um guia, etc. Eu acho que são coisas comparáveis, inclusive porque são estados alterados de consciência e ligados, enfim, a uma profunda intensidade, você pular de paraquedas ou fazer mergulho submarino. Eu acho que tomar essas substâncias devia ser regido por um protocolo, por um conjunto de, inclusive, do ponto de vista legal, que permitisse, enfim, a pessoas que tivessem condições, enfim, de preparação adequada, talvez uma formação de psicólogos, ou uma formação multidisciplinar, porque também não é um privilégio dos psicólogos, né? Mas eu acho que o uso religioso exclusivo é certamente uma forma antidemocrática de se reger o acesso a essas substâncias. Acho que vale lembrar que muitas das coisas que você está colocando aqui que seriam benéficas e necessárias para você ter um uso adequado é o que se tende a chegar com todas as práticas do xamanismo, com o uso ritualístico, né? A intenção do ritual é de criar um ambiente seguro, de criar maneiras de se experienciar isso, de maximizar os benefícios e minimizar os riscos, né? Só que é uma prática cultural, não é uma prática legal, não é alguém que vem e estabelece regras de cima para baixo, é algo que a cultura desenvolveu ao longo dos anos, inclusive de identificar quais são as pessoas mais aptas e as pessoas menos aptas a participar e, inclusive, de deixar algumas de fora, porque, sob a visão daquela cultura, daquelas práticas, algumas pessoas não devem chegar perto disso. Só mais um comentário. O filme toca no ponto da onda psicodélica, do Timothy Leary, etc. E alguns criticam um pouco, porque houve, de fato, na época do psicodelismo ligado ao Timothy Leary, uma tendência a se fazer um uso completamente descontrolado de LSD. Havia, inclusive, a prática de se distribuir LSD para as multidões.
enfim, em shows, em situações até de manifestações políticas em São Francisco, se fazia viagens coletivas com doses altíssimas em pessoas que não, nem sabiam o que estavam tomando. Então, obviamente, aquilo causou acidentes. Agora, do ponto de vista geral, existe um preconceito na sociedade que aí sim o Timothy Leary tinha uma frase muito feliz que eu gosto de repetir, que ele disse: por que é proibido, afinal, esse tipo de substância? Se as pessoas podem encher a cara com qualquer tipo de besteira de álcool, que é, enfim, uma das coisas mais brutais que tem em termos farmacológicos, é muito simples. Isso se trata de ciúme metamórfico. As moscas invejam as borboletas. Como a DMT está na chacrona, na mistura da ayahuasca, se você saberia me dizer qual a função do mariri nessa mistura? Obrigado. A pergunta é fundamental e ela tem respostas que são quase opostas se eu for te responder como cientista ou se eu for te responder como um índio ou como, principalmente como um índio. É muito interessante porque a farmacologia, ela desenvolveu a técnica de você isolar o princípio ativo. Em geral é no singular, é o princípio ativo, é a substância que tem os efeitos, que causa os efeitos de uma planta, por exemplo. Na maconha essa história é muito clássica já, era o THC. E aí as pesquisas foram evoluindo e pesquisadores foram vendo incongruências e dados conflitantes, falaram: não, a gente tem que olhar outras moléculas aqui, o THC não deve ser a única interessante. E hoje tem o canabidiol e mais tantas outras, em alguns quesitos, com efeitos opostos entre si. Essa visão de princípio ativo da farmacologia, quando olha para a ayahuasca, ela pinça a DMT e fala: a DMT é responsável. O que, que a outra faz? Ah, bom, se você ingerir DMT, não acontece nada. Então você digere a DMT. Então a outra planta impede a sua digestão da DMT, então a DMT entra no seu sangue e chega no cérebro. Essa é a historinha resumida que a ciência está contando. Para os índios, a planta mais importante é o cipó. Eles dão mais valor ao cipó. É o cipó que abre a porta, é no cipó que está o segredo, é o cipó que cura, é para o cipó que eles cantam, é o cipó que tem alma, é o cipó que traz as coisas, e é o cipó que está presente em todas as preparações em 5, 6 países que usam em centenas de culturas. Todas usam o mesmo cipó, mas elas variam a outra planta. Na Colômbia, por exemplo, não tem psicótria viridis, eles usam outra planta que é a chagrupanga, que também contém DMT. E existe também a ayahuasca sem DMT. Tá? Agora, olhando para o ponto de vista da ciência, quando a gente começa a estudar isso melhor, a gente vê que a historinha resumida está deixando muita coisa bacana de fora. Por quê? Porque as substâncias que tem no cipó, que inibem a digestão da DMT, elas inibem essa digestão inibindo uma enzima que chama MAO, que eles falam bem no filme, a monoamina oxidase. O que, pelo que eu me lembro do filme, não aparece muito no filme, é que a MAO é uma enzima que tem no cérebro inteiro e que ela é responsável por digerir, entre aspas, a gente não usa esse termo quando a gente está falando de cérebro, mas é mais ou menos isso. Ela degrada outros neurotransmissores. Então, quando você inibe a MAO, você não está só preservando a DMT, mas você está afetando toda a neuroquímica do cérebro. Você está levando o cérebro para um estado neuroquímico que ele não vivencia normalmente. Então, você está afetando vários sistemas. E aí você entra numa questão farmacológica super ramificada, que é super difícil de investigar cientificamente, porque você não consegue fazer bloqueios específicos com drogas específicas para saber qual dessas vias neuroquímicas é responsável por cada efeito. Na verdade, você tem um efeito super complexo que é resultado da interação de todos esses sistemas que você está, na verdade, potencializando. Então, o que você faz quando você toma ayahuasca é potencializar vários sistemas de neurotransmissão, porque você está inibindo a degradação desses neurotransmissores, então tem mais deles no cérebro, e, em cima disso, você está colocando a DMT, que vai causar uma série de outras alterações, que é uma molécula fortíssima, etc. E tal. Ah, você diz o cipó. Enfim, ele é importante por diversas razões, né? Para várias culturas, aí vai entrar também a questão espiritual, e aí também abre todo um novo ramo de conversa. Mas
só um complemento, é que a DMT não necessita do CIPO. Existem práticas tradicionais de ingestão da DMT sem o uso do CIPO. Por exemplo, o rapé, que você aspira e aí ele não passa pelo estômago. É só desviar do estômago. Claro, ou mesmo fazer uma composição com outras fontes de DMT que não sejam a chacrona, por exemplo, a jurema, o que vem sendo chamado de jurema ayahuasca. Ou você pode usar, inclusive, uma outra fonte de inibidor de monoaminooxidase, que não precisa ser o cipó, pode ser o pega numa mala, que é a planta de uso tradicional no contexto do Oriente Médio, que serve para a mesma função. Então, inclusive, o nome dos princípios ativos que tem no cipó, armina, armalina, tetraidoarmina, vem dessa planta, pega numa armala. Armala, os alcaloides levam o nome dessa planta, foi estudada antes. Que era uma tintura de tapete, né? Daí provavelmente a ideia do tapete voador.